الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون وقال تعالى المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا وقال تعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل كافرا ويصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Estimados irmãos e irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, elogiou os dotados de inteligência, os intelectuais. Allah subhanahu wa ta'ala chamou os seus servos, os verdadeiros servos, de intelectuais, de possuidor, de ou por outra, aquelas pessoas que fazem uso da habilidade que Allah subhanahu wa ta'ala deu, que é o raciocínio. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqueles que escutam a palavra de Allah subhanahu wa ta'ala e seguem aquilo que é melhor. Allah diz: Ulaika alladhina hadahumullah. Esses são os que Allah subhanahu wa ta'ala guiou. Wa ulaika hum ulul albab. E esses é que são os intelectuais. Esses é que são os dotados de inteligência. Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos esta oportunidade, prezados irmãos, de ouvirmos. Esta é uma grande dádiva. Allah diz no Coran: Wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha. Se quiserem contar as dádivas de Allah, não serão capazes de contar as dádivas. Uma das grandes dádivas de Allah subhanahu wa ta'ala sobre nós é a nossa visão, a nossa audição. De todas as outras dádivas são importantes, mas a visão e a audição, prezados irmãos, quem não possui essas dádivas? Allah no Coran, em outro lugar, assemelhou. Diz: você é capaz de fazer ouvir um surdo, é capaz de ver, fazer ver um cego. Se eles não conseguem enxergar o caminho da verdade, esses estão desviados, estão perdidos. Se não conseguem escutar as palavras corretas e certas para eles mudarem e alcançar a orientação, esses também estão completamente desviados. Allah deu-nos esta habilidade de escutarmos e pormos em prática aquilo que nós escutamos. Por isso Allah diz: Alladhina yastami'una al-qawla. Aqueles que escutam a palavra de Allah, fayattabi'una ahsana, e seguem o melhor, aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala está a dizer. Estes são os dotados de inteligência e são os intelectuais. Vamos abordar um tema de extrema importância que muitas das vezes tem feito com que as pessoas vendam a sua religiosidade, vendam o seu imã. E o profeta sallallahu alaihi wasallam falou isso no hadith que foi mencionado nos livros autênticos do hadith, Bukhari, Muslim, assim como outros livros, na autoria da Abu Huraira radiallahu anhu. O profeta vai chegar um tempo em que ao anoitecer a pessoa será crente, mas ao amanhecer será um descrente. Ao amanhecer será crente, ao anoitecer será descrente. O profeta dizia: "Bi'u dinahu bi'aradhi min ad-dunya." Irá vender a sua religiosidade, a sua religião, o seu din em troca de algo mundano. Estes são perdedores.
Nós temos que fazer uma reflexão, fazermos uma retrospectiva daquilo que tem sido a nossa rotina, nossa prática, se nós fazemos parte desses indivíduos ou não. Muitas das vezes nós nem sequer nos apercebemos, mas nós vemos que estamos, quando analisamos a situação, encontramos este resultado do hadith do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Por causa de alguma dificuldade, uma situação que ele se encontra, está completamente aflito. O que ele faz? Ele vende a sua religião. Ele não está preocupado com consequências do Akhira. Ele quer ter o problema dele resolvido naquele exato momento, independentemente de vender a sua religiosidade ou não. O profeta sallallahu alaihi wasallam trouxe-nos a melhor dádiva. Allah deu-nos a melhor dádiva, que é o Islã. Allah diz: هُوَ الَّذِي خَلَقَكُمْ فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ. Allah criou todas as criaturas. Toda a criação pertence a Allah. Allah criou-vos. Dentre vocês, uns são crentes e outros são descrentes. A melhor dádiva que existe é o dádiva do Islã e dádiva de Imã. Allah colocou-nos nessa face da terra. Para quê? Qual é o propósito da nossa estada nessa face da terra? Podemos dizer para? Para? Para quê? Estamos aqui no dunya para fazer o quê? Pode não saber até. A inércia também pode ser justificada. Pode não saber por que está aqui. É para sermos testados. É para sermos testados. Allah diz no Surat Al-Mulk: Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum. Allah é aquele que criou a morte e criou a vida para fazer o quê? Para pôr-vos à prova, para testar-vos. Nós estamos aqui no dunya para ser testados. A nossa adoração, como dizemos, fomos criados para adorar Allah, a nossa adoração é um teste. Se nós vamos passar nesse teste ou não. Allah disse para nós adorarmos a Ele. É como teste, se você vai querer fazer ou não vai querer fazer. A adoração está neste teste que Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Surat Al-Mulk. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum. Para pôr-vos à prova. Quando tira um familiar, quando tira um membro da tua família, tirou a vida dele. Para fazer o quê? Para te pôr à prova. E se você for bem-sucedido naquele exato momento, naquela prova, Allah subhanahu wa ta'ala manda imediatamente um palácio a ser construído a teu favor no Jannah. Tirou um membro, perdeu o pai, perdeu o filho, perdeu a mãe, morreu. Você sabe que isso vem de Allah. A coisa que você diz: louvado seja o Allah, alhamdulillah. Grande teste. Allah diz: ubnulahu baytan fil Jannah wa sammuhu bayt alhamd. Alhamdulillah significa todos os louvores são para ti, Allah. Você colocou-me nesta situação, todos os louvores são para ti, ó Allah, tu és o louvado. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Jamais nos alcançará senão aquilo que Allah prescreveu para nós. Esta é a crença do mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Nós vendemos a nossa religiosidade, por quê? Por causa de bens mundanos. Por causa de filhos. Nosso filho está com um problema sério. Não consigo resolver este problema, nem sequer com médicos, nem sequer fazendo ruqya. Não está a ultrapassar o problema, não está a ficar resolvido. O que você faz? Alternativa, talvez. As pessoas dizem que a Igreja Universal, o problema fica resolvido. Deixa eu tentar lá na Igreja Universal. Vou levar para curandeiro. Porque aquele é bom curandeiro. Antes de você chegar, ele já te diz qual é o problema. Allah te colocou num teste. Você está sendo testado. E não venda o teu imã por qualquer que seja o preço. Não venda. Porque você pode perder tudo. O dunya e a akhira naquele instante. Nós hoje estamos prontos a vender o nosso Islã em troca de bens mundanos. Sahabas estavam prontos a dar tudo e mais alguma coisa para fugir e estar num lugar onde ele pode praticar o Islã de forma tranquila. Suhaib ibn Sinan. Já ouviram falar desse sahabi? Talvez não. Suhaib Rumi. Já ouviram falar? Já ouviram falar? Este sahabi emigrou de Meca para Medina. Era um sahabi que veio para Meca pobre, Rumi, romano.
Foi pobre, trabalhou tanto e ganhou muita riqueza, ficou rico. Quando abraçou o Islã, o profeta disse para emigrar para Medina. O senhor tem que emigrar. Fez o quê? Cavou na porta de casa e enterrou todo o tesouro. E foi-se embora para Medina. Os mushrikes aperceberam de imigração deste homem. Perseguiram ele. Se você não sai daqui, você fica aqui em Meca. Você veio pobre, já é rico. Aqui em Meca, fica aqui. Ele disse, vocês estão a me impedir de emigrar por causa da minha riqueza. Eu vou indicar onde deixei. Para eu poder ir praticar o meu din em Medina. Indicou, está em minha casa, embaixo da porta, vão cavar lá, vão encontrar a minha riqueza. A palavra naquele tempo era tudo, independentemente sendo mushrik ou não. Ninguém estava pronto para ser chamado de mentiroso. Ninguém. Podia fazer tudo e mais alguma coisa, mas ser chamado de mentiroso, ninguém estava pronto. Então ele disse, eu dou a minha palavra, vão buscar a riqueza onde eu deixei. Eles foram lá, encontraram aquela riqueza onde estava lá. Suhaib continuou a sua migração, chegou a Medina. Allah informou Jibril, daqui Allah informou a Muhammad através de Jibril, daquilo que havia acontecido com Suhaib. Estava a migrar sozinho. Quando o Suhaib encontra com o profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Rabih al-bay' ya Abu Yahya." Ou Abu Yahya, fizeste uma alta bolada, no termo que nós usamos hoje. Fizeste um bom negócio, ganhaste muito lucro. Suhaib disse: "Ya Rasulallah, ninguém estava comigo." Jibril te informou? Disse: "Sim." Jibril informou-me daquilo que aconteceu. Rabi halbei ya Abu Yahya, fizeste um bom negócio. O Allah revelou um versículo: "Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, wallahu ra'ufun bil 'ibad." As pessoas estão prontas a dar tudo para o agrado de Allah. Foi lá começar outra vez de zero, mas teve a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Há momentos, prezados irmãos, que a situação que enfrentamos é severa. Severa. E nós o que fazemos? Não encontramos alternativa, senão achamos, não estou a dizer é o que acontece, achamos que a alternativa ou a resolução deste problema é eu optar por um caminho proibido. E nós damos esse passo. Estamos a vender o nosso din. Estamos a vender a nossa religiosidade. Allah disse no Coran em vários lugares que eu irei vos pôr à prova. Eu irei vos testar. Eu irei vos testar. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ está enfatizado da melhor forma possível. Eu irei vos testar. Como? De várias formas. E ninguém sabe qual é o teste dele. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ medo. Medo, medo. De quê? De tantas outras coisas. Se eu não for optar por esse caminho, minha transação, meu negócio não vai andar bem. Tenho que fazer, por mais que seja haram, não tem alternativa. Está com medo. Às vezes o medo é um castigo. Allah castigou também um povo com medo, só ficar com medo. Houve um tempo que as pessoas aqui viviam com medo. Não é? No tempo em que o rápido estava tão forte, as pessoas não sabiam até o ponto de dizer, a gente já não sabe quem é o próximo. Toda a gente estava com medo. Allah disse, eu vou vos pôr à prova. Através do medo, bishay'in min al-khawf, wal-ju', fome, naqsin min al-amwal, diminuição de bens, wal-anfus, membros de família, wal-thamarat, resultado de frutos, wabashir as-sabirin. Dê boas novas aos pacientes, aos perseverantes. Quem são esses? Alladhina idha asabatuhum musibah, aqueles quando alguma calamidade alcança eles, o que que eles dizem? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nós viemos de Allah e a Allah retornaremos. Olha o que Allah diz depois disso. Quando as pessoas dizem isso, Allah diz: "Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." A esses estão as bênçãos de Allah. As bênçãos de Allah estão com essas pessoas. A misericórdia de Allah está com essas pessoas e esses é que são os bem guiados. Esses é que são os bem guiados. Allah prometeu. As pessoas pensam que serão deixados só por ser crente, por ser muslim e não será testado. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Nós testamos aqueles que vieram antes deles. E nós fizemos a distinção, distinguimos quem eram os verazes e quem eram os mentirosos.
Allah diz ainda no Coran: Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Vocês pensam que vão entrar no Jannah assim só do nada? E nem sequer passaram por situações difíceis como aqueles que antecederam vocês passaram também por situações difíceis. Massatuhumul ba'sa. Passaram por momentos difíceis, adversidade. Alcançou eles. O adorró, o azulzilu. Foram sacudidos pela situação difícil. Foram sacudidos até que o mensageiro e os crentes com quem ele estava disseram: Mata Nasrullah. Ajuda de Allah, quando é que chega? Estamos à espera da ajuda de Allah. Chegaram, passaram por esses momentos. Allah está aqui a começar a dizer: vocês acham que vão entrar no Jannah assim do nada, sem passar por os testes de Allah? Nós iremos passar por este teste. O mundo todo, prezados irmãos, não tem valor perante Allah. Não tem valor nenhum perante Allah. Uma asa de mosquito tem mais valor que o mundo todo e aquilo que o mundo contém. Porque se tivesse valor superior à asa de um mosquito, se o mundo tivesse valor superior à asa de um mosquito, o profeta sallallahu alaihi wasallam, Allah não daria um gole de água ao kafir, aquele que rejeita a sua existência. Mas Allah, o dunya, hadith diz, Allah dá o dunya a quem ele gosta e a quem ele não gosta. O dunya Allah dá a todos. Nós temos que perguntar por que ele, o dunya tem muita riqueza. É dunya. Allah dá a quem Allah gosta e a quem Allah não gosta. Mas o din, a compreensão do din, Allah somente dá aquele quem Allah gosta. E para nós chegarmos a este ponto, temos que utilizar as faculdades que Allah subhanahu wa ta'ala nos proporcionou. A audição. Não é? Escutarmos, pesquisarmos, aprender. É desta forma que nós vamos estar próximos a Allah subhanahu wa ta'ala. Ninguém vai dormir acordar um santo. Não existe isso. Não existe. Não existe. Você não faz esforço e já se tornou um grande walio de Allah. Não existe isso. Isso alcança-se com esforço e sacrifício. Allah subhanahu wa ta'ala colocou-nos, não é? E cada um tem seu teste. Allah testa as pessoas de várias formas. O profeta sallallahu alaihi wasallam também foi testado. Vários profetas foram testados. Allah disse para Nabi Ibrahim alayhi salam: Inna hadha lahu al-bala'u al-mubin. Esse é um grande texto, um texto claro. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quantas situações não passou? Mas ele foi sempre paciente e com esperança da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Nós temos que saber em todo momento, quando nós encontramos momentos difíceis, ninguém sabe qual pode ser o teste que Allah subhanahu wa ta'ala pode lhe colocar. Há vezes em que o teste para nós, Allah põe-nos a assistir, não é? O bom desenvolvimento da pessoa com quem está conosco sempre. Nós estamos a trabalhar juntos, somos sócios. Por vezes, um tem mais habilidade que o outro. E nós começamos a fazer o quê? Conspiramos. Fazem negócios juntos. Você está a ver que o outro está a desenvolver mais do que você. Mas compram do mesmo fornecedor. Os preços são mesmos. Você começa o quê? Conspirar. Não está satisfeito. O cotovelo está a dar muita comichão. Não consegue ver outro bem. Fique satisfeito. Eles pensam, quem que fez a distribuição do risco da misericórdia de Allah? Allah diz, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayat ad-dunya. Nós é que fizemos essa distribuição. Nós temos que ir à busca, à procura. Mas há vezes em que você vê que o resultado não depende de ti. Mas o esforço você tem que fazer. Allah diz, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayat ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Elevamos um em detrimento do outro. Até nos mensageiros eram assim. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Nos mensageiros também existia isso. Há uns que Allah dialogou diretamente com eles, outros Allah elevou os seus graus. Existe esta diferença. Portanto, nós temos que saber estar. Não podemos conspirar simplesmente porque o outro está a desenvolver mais. Eu, a dar este exemplo, lembro uma passagem de um dos califas de Banu Umayya. Tinha, dos seus subordinados, tinha um que ele, o califa gostava mais dele. Gostava mais dele. Então, sempre que se tratasse de assuntos econômicos, de grandes boladas, né, grandes negócios, ele somente tinha uma pessoa específica que ele chamava.
e falava, transmitia aqueles que eram os planos para que fossem executados. Tinha outro que também estava no mesmo patamar com este. Ele não gostava desta aproximação do califa com aquele que estava no mesmo nível com ele. O que ele fez? Ele conspira. Não está satisfeito. Allah está a testar ele na situação que está. Ele não está satisfeito. O que ele faz? No momento ele vai ter com o califa. Inventa uma história. Sou califa. Aquela pessoa quem você toda hora chama não gosta do seu hálito. Ele diz que você tem um mau hálito. Ele não gosta. Por mais que você está próximo a ele, mas ele detesta a ti. O califa diz, ah, é isso que está a acontecer? Sim, é o que está a acontecer. Está bem, nós vamos ver. Então ele vai ter com o subordinado. Diz, você não pode ir ter com o califa até que antes passe uma refeição comigo. Vem passar uma refeição comigo, depois você vai ter com o califa. Ele disse, tudo bem. Ele foi lá para casa deste colega. E o colega o que faz? Dá-lhe de comer uma comida que tem um cheiro forte, desagradável. Um cheiro desagradável. E depois ele vai lá ter com o califa. O califa chama ele. O que ele faz? Ele pega num pano e tapa na sua boca para não transmitir aquele cheiro forte ao califa. Quando ele vai para o califa vê ele aproximar-se com aquele cheiro, com aquele lenço tapando a sua boca e nariz. Isso é verdade, o que ele estava a dizer? Ele não gosta de mim. Está bem. Então passa mais um outro documento para ele. Ele vai entregar o chefe do exército. Vai entregar o chefe do exército. Então ele pega aquilo, está a entregar o chefe do exército. Fora, encontra aquele homem que lhe alimentou. Onde é que vais? Não, o califa deu-me este documento para entregar ao chefe do exército. Não, deixa que eu vou para lá. Deixa eu vou entregar para ti. Não, eu sou o braço direito do califa, eu tenho que entregar. Não, fez de tudo para que levasse aquele documento que o califa havia dado. Foi, entregou o chefe do exército. O chefe do exército está a abrir o documento. Ele pergunta, é um negócio de quanto? Quantos mil dinars é este negócio? Diz, hás de ver agora quantos mil dinars são. Diz, levanta a tua cabeça para cima. Ele levanta e aniquilou. Qual foi o ponto de partida? Insatisfação da posição que ele estava. O ponto de conspirar. Depois de um tempo, o califa está a ver que o mesmo homem está a voltar. E o que se passa? Eu não te dei um documento para você chegar. Diz, não. O meu colega pediu que fosse ele a levar este documento. Então, aí apercebeu-se depois da conspiração toda. Partiu de onde? Insatisfação da posição que estava. Colegas no trabalho, hoje é o que acontece muito. As pessoas estão satisfeitas e conspiram umas às outras. Espero que não seja este fim. Espero que não seja este fim. Ficamos satisfeitos na posição que Allah nos colocou. Nós vamos fazer maior esforço para ascendermos, alcançarmos uma posição alta, mas não através de conspiração. Quando eu digo isso, vários outros exemplos que eu podia aqui mencionar, demorei, desculpa, por causa do congestionamento, não pensei que poderia encontrar um tráfego do género. Só para mencionar dois exemplos de situações em que nós vendemos a nossa religiosidade. Esta mensagem vai direcionada às nossas irmãs. São muitos os casos de género. As nossas irmãs, às vezes, sentem-se que estão numa idade avançada e não têm nenhum pretendente muçulmano. E aparece um não muçulmano que gosta muito dela e ela gosta dele. Também é uma oportunidade. Já estou numa idade avançada, não estou a encontrar marido. As pessoas já estão a falar e ela pensa que está a ficar para a titia. Então, o que ela faz? Ela está pronta a sair lá. Vem falar, chefe, temos essa situação. O Sharia disse, não é permissível. Uma muçulmana não pode casar com um não muçulmano. Mas só vamos fazer civil. Não vamos fazer nikah. Allah colocou no texto, irmã. Allah disse, haram. Não pode casar com não muçulmano. Então tenha em mente sempre, quando o profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse, no dia de Qiyama, quando as pessoas verem o resultado da paciência que tiveram no dunya, da paciência que tiveram no dunya, o desejo deles será, oxalá que eu tivesse sido despedaçado com uma tesoura, passar por momentos difíceis e ser paciente, por causa da recompensa que Allah subhanahu wa ta'ala vai dar. Este é um exemplo. Nossas irmãs, quando se trata de momento de divórcio, onde há partilha de bens, nós dizemos, o Sharia diz esta porção que você tem. Não, eu não quero saber de Sharia. Eu quero ir para o tribunal. Porque acha que vai ter mais porção. Está a vender o seu din em troca de bens
materiais. Está com o filho doente, vai para o hospital. Vai para o hospital, tenta fazer tratamento como desde que não passe os limites do Sharia. Então disse, não, vamos para o universal, vamos para o curandeiro e o curandeiro vai resolver o problema. Às vezes esse problema é resolvido, sim. Nesses lugares o problema é resolvido. Isso chama-se istidraj. Allah não colocou cura no haram. Prezados irmãos, Allah não colocou cura no haram. Não. Então Allah abre as portas que você escolheu. Como Allah diz, quando as pessoas começam a transgredir, transgredir abertamente, Allah diz, Fatahna alayhim abuaba kulla shay. Nós abrimos todas as portas para eles. Abrimos as portas. E ele pensa que está correto lá. Se eu estivesse errado, Allah estaria a me castigar. Não. Allah abre as portas para tornar-se claro que você é merecedor do castigo de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, nós temos que ter, prezados irmãos, em mente que Allah subhanahu wa ta'ala, quando nos põe à prova, e o teste que nós passamos é de acordo com a nossa fé, de acordo com o nosso imã. Quem tiver imã alto, teste também é alto. Quem tiver imã baixo, teste é baixo. Como o professor Salam diz, Ashadu nasi balan fal anbiya. As pessoas que são mais testadas são os profetas. Depois aqueles que estão mais próximos do profeta e assim sucessivamente. Quando Allah priva-nos de algo, é porque Allah gosta de nós. Allah está a guardar algo melhor para nós. Como o hadith autêntico foi mencionado por Imam Ahmad, que Allah subhanahu wa ta'ala priva o seu servo de algo enquanto Allah gosta dele. Allah faz isso. Assim como vocês fazem, o profeta sallallahu alaihi wasallam, assim como vocês fazem, privam o doente de certas comidas, de certas coisas, porque vocês querem o bem daquele doente. Não é porque você não gosta do doente. Mas isto vai fazer mal à saúde, por isso que você não pode consumir esta comida. De vários outros exemplos podíamos dar, é suficiente que ficam esses exemplos e esses ahadis do profeta sallallahu alaihi wasallam, que os testes ou a situação difícil da nossa, que nós encontramos no dunya, em momento algum pode ser o motivo de nós desobedecermos as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. A tua pobreza não pode fazer ir ao banco optar por juros. Não pode fazer isso. Arranja outra forma. Não através de juros. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam, o pecado de juros, os juros, tem 70 portas de pecado, dividido em 70 portas de pecado. E a porta mais insignificante nessa ramificação toda é como se a pessoa cometesse adultério com a sua própria mãe. Essa é mais insignificante. E hoje nossos irmãos estão mergulhados a fazer mariposa, não é? Nadar de todas as formas neste tipo de transação e depois nós assistimos aquilo que tem sido a desgraça. Que Allah subhanahu wa ta'ala faça-nos com que sejamos verdadeiros crentes e em momento algum possamos vender a nossa religiosidade em troca de bens mundanos e bens materiais. Fasta tadkuruna ma'akulu lakum ufawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.